Bom, pessoal, à primeira vista, essa cena pode parecer ser chocante, né? Uma capivara morta e um gavião em cima tentando comer sua carcaça, mas não é nada disso, não. Na verdade, o que nós estamos vendo é uma relação ecológica muito interessante. Essa capivara está tranquila, dormindo, tirando um cochilo. E, para quem não sabe, a capivara é o maior roedor do mundo, tá? E está lá deitada, tranquila, e esse gavião que está em cima dela é um gavião carrapateiro, chamado de milvago shimashima. Então, é uma relação onde os dois estão ganhando. Sabe por quê? Enquanto a capivara dorme, o gavião está ali comendo os carrapatos da capivara. Sim, seus ectoparasitas. Ou seja, o gavião está se alimentando e a capivara está se livrando de seus parasitas que tanto incomodam ela. E essa relação ecológica intraespecífica, ou seja, entre duas espécies diferentes, é chamada de mutualismo.